Olá, como você está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. Desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. E a palavra de hoje para esta segunda-feira, dia 20 de maio de 2024, é a seguinte: lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para os meus caminhos. Queridos, iniciamos uma nova semana, um novo dia repleto de oportunidades e, claro, também desafios. E este é o momento perfeito para refletir sobre a importância de ter a luz de Deus guiando nossos passos. Isso porque cada dia é uma nova dádiva, uma nova chance de viver conforme os princípios divinos e de encontrar propósito e paz em nossa caminhada pela vida. E este lindo versículo nos mostra poderosas lições, ricas lições sobre a importância da palavra de Deus em nossas vidas. Imagine-se caminhando por um caminho escuro, onde cada passo é incerto e potencialmente perigoso. Sem uma luz, podemos facilmente nos perder, tropeçar ou até mesmo cair. E a palavra de Deus é como uma lâmpada, uma luz que nos guia e nos ilumina nesse caminho, permitindo-nos caminhar com segurança, clareza, propósito. Deus é a fonte de toda a luz. Quando permitimos que sua luz ilumine nossa mente, nosso coração e nossa vida, qualquer escuridão que possa estar presente, seja sofrimento, engano ou dúvida, começa a dissipar-se. A luz da palavra de Deus então nos dá uma nova perspectiva, nos mostrando a verdade, revelando oportunidades que antes estavam escondidas nas sombras. E ao meditarmos na palavra de Deus, passamos então a ver a vida com outros olhos. Começamos a reconhecer a presença de Deus em cada detalhe da nossa vida. E Ele nos mostra que, mesmo nos momentos mais difíceis, há um propósito, uma lição a ser aprendida. A escuridão que muitas vezes representa nossos medos, até mesmo preocupações e inseguranças, então é substituída por uma sensação de paz, de esperança, de clareza. Deus é a fonte luminosa do homem. E o homem é luz que emana de Deus. E esta relação simbólica é essencial para compreender nossa relação com Deus. Assim como a luz não pode existir sem uma fonte luminosa, nós não podemos brilhar sem a presença de Deus em nossas vidas. Ele nos criou a sua imagem e semelhança, e nossa verdadeira essência é refletir essa luz divina. Só que é importante estar sempre vigilante para não nos desviarmos do caminho correto. Quando nos afastamos da luz de Deus, nosso coração e nossa alma podem se tornar frios, obscurecidos. Claro que sabemos que muitas vezes permitimos que a satisfação temporária da carne e também as influências do mundo nos afastem da verdadeira alegria e paz que vem de uma comunhão íntima com Deus. A palavra de Deus nos chama, então, a andar em sua luz, a permanecer conectados com Ele. E esta conexão é vital para uma vida espiritual plena e jubilosa. Quando permitimos que coisas desnecessárias e prejudiciais interfiram em nossa relação com Deus, perdemos, então, a alegria que Ele deseja para nós. Por exemplo, as tentações do mundo, embora possam parecer atraentes no momento, acabam por roubar nossa paz e nos afastar da verdadeira felicidade. Portanto, iniciar a semana e o dia refletindo sobre a palavra de Deus é essencial para um caminho iluminado e uma vida preenchida de propósito. Devemos então permitir que sua palavra seja a lâmpada que guia nossos pés, a luz também que ilumina nosso caminho, lembrando sempre que somos chamados a refletir essa luz em nossas ações. A cada manhã, ao nos depararmos então com as decisões, com os desafios do dia, podemos encontrar conforto, direção na palavra de Deus. Isso porque ela nos oferece a sabedoria necessária para tomar decisões justas, a força para enfrentar as dificuldades. Também nos lembra constantemente da presença e do amor de Deus, nos proporcionando uma base sólida para nossa fé. Assim, vamos começar cada dia renovados, com a certeza de que estamos caminhando na luz de Deus. Enfrentando as dificuldades, sim, com coragem, sabendo que não estamos sozinhos,
porque a luz de Deus nos guia não apenas nos momentos de clareza, mas também através das sombras, oferecendo-nos uma esperança constante e uma paz duradoura. Que possamos começar esta semana e esse dia com a mente e o coração abertos para a luz de Deus. Que sua palavra seja sempre nossa lâmpada, iluminando cada passo que damos, e que possamos sempre buscar sua orientação e presença em todas as áreas de nossas vidas. Com Deus como nossa luz, não há escuridão que não possamos enfrentar, e não há caminho que não possamos trilhar com confiança e alegria. Amém? E claro, hoje, se for possível, coloque logo abaixo nos comentários esta poderosíssima frase: com Deus como nossa luz, não há escuridão que não possamos enfrentar. E neste propósito, abra também o seu coração para receber com muito carinho e muita fé esta oração. Senhor Deus Todo-Poderoso, neste novo dia, nesta nova semana que inicia, Senhor, agradecemos por Tua Palavra, que é lâmpada para os nossos pés, que é luz para os nossos caminhos. Pedimos, Senhor, que ilumines nossas vidas com a Tua presença, guiando-nos em cada passo que damos e revelando também o Teu propósito para nós. Sabemos, Senhor, que sem a Tua luz, nossos caminhos são tão incertos, são cheios de perigos. Então pedimos que continues a nos guiar através das trevas e a dissipar qualquer escuridão que possa tentar nos envolver. Que a Tua palavra seja sempre a nossa guia, trazendo clareza, trazendo sabedoria para as nossas decisões diárias. Ajuda-nos, Pai, a manter nossos corações e mentes abertos para receber a Tua luz, que possamos meditar na Tua palavra todos os dias, encontrando nela conforto, orientação, a força também de que necessitamos. Livra-nos das tentações do mundo que nos afastam de Ti. Ensina-nos a buscar a verdadeira alegria que só pode ser encontrada em comunhão contigo. Queremos sentir, Senhor, a Tua luz em tudo o que fazemos. Que nossas ações, que nossas palavras, que nossos pensamentos sejam reflexo do Teu amor, da Tua bondade. Ajuda-nos a ser luz também para outras pessoas, mostrando-as o Teu caminho, trazendo esperança, paz para os corações tão aflitos. Pedimos, Pai, que continues a nos proteger, a nos guiar em todas as áreas de nossas vidas. Que a Tua presença seja constante e também que possamos sentir a Tua mão nos conduzindo, nos guiando, mesmo nos momentos mais difíceis. Dá-nos a coragem para enfrentar os desafios, fé para confiar em Teus planos, sabendo que Tu és a fonte de toda a luz e verdade. E obrigado, Senhor, por seres nossa lâmpada e nossa luz, e possamos caminhar sempre contigo, seguros e iluminados pela Tua palavra. Amém. Muito obrigado você que me acompanha até este momento. É sempre uma grande alegria ter a sua presença aqui neste nosso encontro. Não se esqueça que é muito importante você deixar o like neste vídeo, gostei. Se inscreva aqui também no canal se você ainda não é inscrito e compartilhe esta palavra. Faça este vídeo, esta mensagem chegar a mais e mais pessoas. Conto com a sua ajuda. Um grande abraço, que Deus te proteja, que Ele sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Ele permitir. E tenha um ótimo dia.